Olá, tudo bem com vocês que estão assistindo o vídeo? Hoje eu vim trazer um vídeo um pouco diferente aqui para vocês. Eu vim falar um pouquinho a respeito da dieta de preparação para os palcos. Muita gente tem dúvida a respeito disso. Eu tenho meu Instagram, meu Facebook, muita gente vem perguntar para mim: poxa, passa sua dieta, passa o que que você fez e tal, né? E eu vim trazer esse vídeo aqui só para vocês entenderem um pouco a respeito da preparação, ok? Gente, é o seguinte, a preparação, ela tem que começar um tempo antes. Sempre que você está querendo buscar algum resultado, você tem que fazer isso planejado, tudo bem? Então, durante esse período de preparação, eu reduzi quase 11 quilos do meu peso corporal durante 3 meses, quase indo para 4 meses de preparação. São 12 semanas que eu fiz, e nessas 12 semanas eu reduzi quase 11 quilos de peso corporal. Nesse peso corporal a gente tem muita água, gordura, a gente tenta manter o máximo possível da massa muscular para estar na melhor forma física possível, né? Só que é o seguinte, pessoal, a dieta, ela não existe uma receita de bolo. Muita gente vai perguntar para mim: poxa, passa o que você fez, não sei o quê. Cada corpo tem um treinamento diferente, cada corpo tem um estímulo diferente, então cada pessoa reage de uma forma em determinada dieta. Por isso é importante que quem esteja querendo ir atrás disso, de ter melhores resultados, né, tá procurando uma nutricionista que possa montar uma dieta. Eu vou falar algumas coisas que a gente faz, principalmente nessa semana principal. Eu vou estar participando do concurso Fitness hoje. Então, algumas coisas dessa semana que eu acho que são umas curiosidades bem legais de vocês saberem, tá? Bom, durante a preparação, claro, nós vamos reduzir o peso, vamos estar reduzindo calorias, gorduras, carboidratos, muitos carboidratos nós vamos tirando da dieta, até que na última semana você praticamente está ali com o carboidrato praticamente zerado, se alimentando à base de proteínas, calorias são bem baixas, né? Para você só finalizar. Nessa última semana é importante que você beba bastante água, você mantenha seu corpo bem hidratado, em torno de 6, 8 litros de água, dependendo do seu peso corporal. E no último dia, que no caso que eu estou gravando esse vídeo é hoje, que eu vou subir nos palcos, a gente corta a água. Por que que nós fazemos isso? Nós fazemos esse corte da água justamente para o seu corpo, ele faz uma quebra de platô. Nós estamos tomando 8 litros de água, você vai muito ao banheiro. No último dia você corta essa água, você vai continuar indo ao banheiro e você vai dar aquela desinchada. Então você desincha, vai eliminar todo o líquido do corpo e não toma mais água. É importante também cortar o sódio para você não reter água na sua pele, a pele ela ficar mais fina. E outra coisa muito importante do último dia é você cortar as gorduras. Potássio também é importante. O potássio ele faz com que seu músculo absorva água. Nós queremos tirar a água da pele e trazer para a parte interna do músculo para ele dar esse aspecto mais volumoso. E como eu falei, você fica uma semana praticamente sem carboidrato. E no último dia, ao contrário, no último dia você aumenta bastante o carboidrato da dieta, principalmente carboidrato simples, para você, seu músculo absorver todo esse glicogênio e causar um volume maior. Ou seja, você vai ficar com a pele mais fina e com o músculo mais volumoso. E isso vai causar um aspecto melhor na hora que você subir nos palcos. Aqui agora eu estou comendo arroz com uva passa e temos aqui peixe também. E detalhe, galera, hoje é tudo sem sal. Na verdade, durante essa semana toda quase foi comida sem sal, muito pouco sódio. E principalmente hoje é sem sódio nenhum para você não reter músculo. Então não é fácil, tá bom, pessoal? Eu vou falar a verdade para vocês. A parte mais difícil de você fazer uma preparação para algum tipo de coisa tá na dieta. Você comer arroz sem sal, com algumas outras coisas, não é gostoso. Acaba assim ficando gostoso porque você está tanto tempo sem carboidrato que já está descendo tranquilo, né? E o bom de hoje é que você pode abusar dos carboidratos simples. Então aqui ó, bala de coco, aqui temos goma de mascar, chocolate meio amargo, né? Detalhe, tem que ser com poucas gorduras. Mas o carboidrato simples está liberado para comer. É claro que de tempos em tempos para o seu
corpo metabolizar esse carboidrato e criar um aspecto mais volumoso e você subir aos palcos. Então, gente, basicamente acho que é isso que eu ia falar para vocês a respeito um pouco da ingestão de água, da questão dos carboidratos. E lembrando que isso é uma dieta para um objetivo principal. Isso aqui não é uma dieta que você faz durante muito tempo. Não é uma coisa que você vai levar para a vida toda, porque não é uma coisa saudável, tá bom? São algumas curiosidades, algumas jogadas que nós fazemos para tentar ficar na melhor forma possível visualmente, tá bom? Mas não é fácil, você vai ficar uma semana sem carboidratos, isso baixa um pouco sua energia, você não tem tanta força para fazer os treinos devem ser um pouco mais leves, a gente tem que aumentar o exercício aeróbico também, você reduz o sódio, então é difícil, não é fácil você comer filé de frango sem sal, tudo isso. Por isso que eu falei, pessoal, são dietas que você faz num determinado período para um determinado objetivo. Claro que a partir de amanhã eu já volto com uma dieta mais equilibrada, já mais nutritiva também, né? Porque já passou o concurso e aí você está um pouco mais liberado, tá bom? Então esse é o que eu quero falar para vocês, que nem sempre que vocês vê lá no palco é fácil de chegar, é uma coisa saudável, tudo isso, tá? Não é para qualquer um, tá bom? Você tem que ter muita força de vontade, principalmente disciplina, esforço mental para conseguir manter uma dieta nesse nível. Galera, muito obrigado para vocês que assistiram, espero que vocês tenham gostado, é um vídeo um pouquinho diferente aí que eu trouxe para vocês, mas é bacana de vocês estarem sabendo também, ok? Qualquer dúvida deixa nos comentários, se quiser compartilhar o vídeo, deixar aí pro pessoal, fiquem à vontade. Pessoal, até o próximo vídeo, valeu, um abraço!